Esse daí que tá jogando é o Dom Átila. É o Dom Átila. Bora, Dom Átila. Passa o foto. Ih, ele tá rindo. Já linda. É, vai. E um foi embora. Agora vem o... Ele no passado. Ele atingindo câmera. Eu sou todo pivete. Eu mostrei mais aqui, né? Vai, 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 vai. Vai, vai. Vai, vai, você sabe. E atingiu o câmbio. Peraí. Como é que é seu pai, mano? É seu pai, mano? É seu pai, mano? Lá vai, o pai, mano. Bora, pai, mano. Vai, pai, mano. Fui a YouTube, liga cheio. E ele volta! Não para de dar mão! Me quebra, filha! Ele falha na jogada. Cadê o Mário? Bora, Mário. Isso mesmo. Tem alguém no computador, acho? Aí nem vai dar pra passar hoje. Ei,